Alencar. Olha que delícia. Tira uma foto Olha, dele aqui. olha, olha. Olha escorrendo. Quentinho, Gente, tá frio sorvete, demais. sorvetinho Tira a foto aqui. gelado. Dá meu pecado aí pra você ver. Não, eu vou comer logo. Já deu o meu. Ai, meu Deus. Dos deuses. Maravilhoso. Aí, Camila, três.